Hoje está sendo realizada a inauguração de um clube de pesca, viu, pessoal? Se trata aí de um parque aquático completo, com vários brinquedos, inclusive lago para pesca, viu? E claro, muito mais. Quem mostra pra gente tudo isso é a repórter Priscila Andrade, que está ao vivo lá no local. Boa tarde, Pri. Muito boa tarde para você, Jéssica. Boa tarde para todo mundo que está bem colado assistindo a gente nesse feriado. Gente, eu achando que ia passar o meu feriado em casa? Não, tô trabalhando, tô, mas também tô me divertindo e muito aqui na inauguração do Clube de Pesca Massaguaçu Water Park. Dá uma olhadinha aqui. Ó, tem gente aqui que já está ansioso para participar da entrevista. Tem gente que já está aproveitando esse céu de brigadeiro, esse calor gostoso, porque é tempo de piscina. Inclusive, eu tô nessa minha área que é preferida, também é preferida de muitas crianças. Tá boa a água aí? Sim! Tá uma delícia! Agora, essa parte aqui do parque é a parte das piscinas e é uma amostra só. Olha aqui, Jéssica, imagina, a gente dá de cara logo com um dinossauro gigante. Tem tucano, tem também cogumelo. Ah, eles são bonzinhos, tá? Inclusive, eles servem de tobogã pra criançada lá deslizar direto na piscina. E tem muito mais atrações por aqui. Rapaz, pensa que eu tô me incomodando com a galera jogando água? Tô nada, tô até gostando, é um refresco. E é assim que a gente tá se sentindo nesse sábado. Agora, Paulo Oliveira e eu fizemos uma matéria especial pra você acompanhar aí de casa todas as atrações que você pode conferir. Solta aí pra gente assistir. Família que chega unida para passar o fim de semana é assim. Cada um leva uma parte do piquenique. Com licença, você tá muito afim de vir pro clube hoje? Por quê? Sim. Onde é que você quer ir? A piscina. E foi assim nesta sexta-feira. Muitas famílias vieram conferir a inauguração do Clube de Pesca Massaguaçu Water Park. Menino, e que espaço, hein? O clube, ele é todo dividido. Para cá, as pessoas vão chegando para estacionar os carros. Tem um lago de pesca logo mais abaixo. Para cá, aonde as famílias começam a deixar as pequenas coisas para trazer, comida, coisa pouquinha. Mas aí começa a se dividir. Para cá para cima tem as piscinas, que eu tô doida para conhecer. Para esse lado aqui vai ter diversão para criançada. As opções são várias para se divertir. Mas adivinha o lugar mais procurado pelas crianças? Piscina! Eu não vou nem te perguntar se está gostosa a água. Tá. Os prefeitos de Birigui e Coroados comemoram essa opção de lazer para os moradores. Expectativa é atrair turistas e fomentar empregos. Turismo, ele gera emprego. O turismo, ele gera diversão. O turismo, ele une a família. Isso é muito importante. E esse era um dos objetivos da administração. Não só em trazer indústrias, trazer comércio, mas também trazer entretenimento que agregue valor. Eu estou muito feliz por fazer parte, né, de ser a representante do município de Coroados, e o parque está grande parte no município de Coroados. Então não vai só nos trazer divertimento, integração social, regional. O que vai acontecer aqui também vai estar gerando empregos, que é o que é mais importante ainda. Não trabalhamos com day use, não vendemos ingresso, então a qualidade de atendimento ao cliente, ela é melhor. E aqui é um clube que oferece ao associado um parque de churrasqueira, onde ele pode trazer sua carne, sua bebida, né? Ele pode estar aí confraternizando com a família com tranquilidade, que não tem assim, multidões, aqui é mais para sócio, né? E fora isso, também tem a parte de hospedagem que vai ser construída, que são chalés mobiliados. Depois de cair na água, que tal caminhar um pouco? Tá fedendo ainda. Mas e esse cheiro bom que eu estou sentindo de carne e churrasco? É só o carvão por enquanto, né? Você tá assim, parando que eu tô sentindo cheiro de carvão? Não, mas vai, já sai alguma coisinha já. Vai sair. Opa. E depois de se divertir pra caramba, nada como o relaxamento de uma pescaria. Me diz, o que a senhora tá achando, hein? Ótimo. Ai, olha, confesso que eu me diverti muito conhecendo esse espaço, viu? Mas para você de casa que tá pensando, poxa, como é que eu faço para chegar aí? Bom, Massaguaçu Water Park fica entre Birigui e Coroados e fica bem no trecho 513 da Marechal Rondon. É muito fácil. Atenção para você que tem criança em casa, que tá ávida para participar de alguma atividade de graça. Começa hoje, vai até domingo.
às 18h, atrações e atividades gratuitas aqui no Clube de Pesca, que é um outro setor ali embaixo, onde tem muitos brinquedos infláveis para criançada, atividades para brincar e tudo isso. Agora, para você que é sócio, esperou e comprou, a sua hora chegou. É só aproveitar a piscina. Por falar em aproveitar, eu tô aqui com um exército de crianças, de peixinhos, ávidos para mostrar quem sabe dar o melhor mergulho, não é? Sim! É isso? Então tá, vambora. Todo mundo já fez alongamento? Sim! Já fez, ok, tá ótimo. Então, quem der o melhor mergulho vai ser o rei ou a rainha da piscina, beleza? Sim! Então bora lá, todo mundo virando, apostos. Vamos lá? No três, hein? Um, dois, vai! Gente, que maravilha! Mas será que eu vou também, gente? Não! Eu não vou... O que, produção? Tá no meu contrato que eu posso cair na piscina e me divertir hoje? Tá aprovado? Tá ótimo, então, produção. Pode segurar aqui pra mim, meu filho? Obrigada, viu? Fique à vontade. Filho das crianças.